Olá, seja bem-vindo a mais esse vídeo. Meu nome é Sérgio Nogueira, eu sou fundador do radiestesia.net, o maior site de radiestesia e radiônica da língua portuguesa e atual presidente da Associação Brasileira de Radiestesia e Radiônica. Nesse vídeo, eu vou falar um pouco acerca de como escolher pêndulos. É uma pergunta muito recorrente, o pessoal entra muito em contato perguntando qual o melhor pêndulo, como é que eu escolho o meu pêndulo, quais pêndulos você indica. Muita gente me pergunta como é que eu escolho os pêndulos para pesquisas. Então aqui eu vou dar algumas dicas, mostrar alguns pêndulos que eu uso e como é que eu escolho esses instrumentos. Se você gostar desse vídeo, por favor, nos ajude compartilhando, dando um joinha, ajudando a levar o nosso trabalho para mais pessoas, ok? Então vamos lá, eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Na primeira, eu já vou falar logo como é que eu escolho instrumentos para uso do dia a dia. Na segunda parte, eu vou dar algumas dicas de como escolher seu instrumento na hora de adquiri-lo, ou seja, o que você tem que ter em mente para comprar um pêndulo. Então vamos lá. Respondendo muito diretamente a questão de como eu escolho um instrumento, o instrumento que eu vou utilizar numa pesquisa, a resposta é bem simples, pessoal. É em função do uso que eu darei para o instrumento, tá? Não tem nada de muito miraculoso, nada de místico. A pergunta que eu me faço na hora que eu vou fazer uma análise é o que exatamente eu vou fazer? E dependendo disto, eu vou selecionar um instrumento que esteja de acordo, ok? Então, por exemplo, normalmente para pesquisas em ambiente fechado, em consultório, se utiliza instrumentos mais leves, porque não existe a necessidade de algo muito pesado. Se eu vou operar no campo, aí eu já preciso de um instrumento, por exemplo, como este, que ele é mais pesado, ele é mais parrudinho. O vento não afeta a movimentação de um instrumento deste, mas pode afetar um instrumento como este, um pêndulo de cristal, ou um pêndulo como um peão, pode ser mais afetado pelo vento numa área externa. Então, uma das características é isso, é qual tipo de trabalho que você fará, ok? Para alguns trabalhos onde eu utilizarei muito o mesmo testemunho, eu utilizo um pêndulo porta-testemunhos, como este, por exemplo, onde eu posso acondicionar um testemunho dentro do próprio pêndulo. Isto é muito bom, mais uma vez, se você está num campo, por exemplo, andando de um local para o outro, precisa transportar o testemunho. Você não vai deixar na mesa como num consultório. No consultório, nós estamos sempre vendo o testemunho, ele está à nossa frente. Já no campo, se você tem que andar com um pêndulo, uma amostra de minério, alguma coisa, então é mais interessante um pêndulo porta-testemunho, por causa disto. Outro aspecto, vamos supor que eu vou pesquisar num gráfico semicircular como este, e são muitas opções, sendo cada campo muito pequeno. Então não adianta usar um pêndulo que seja muito grande, ou seja, que seja muito grosso. Imagine tentar utilizar isto, por exemplo, num gráfico semicircular. Você não tem muito como ver para que direção o pêndulo está apontando. Então, nesses casos, eu utilizo um pêndulo agulha bem fininho, porque qualquer campo que ele me mostrar, eu percebo claramente. Aqui eu vou fazer um movimento, mas qualquer campo facilmente perceptível, que ele é um pêndulo mais delicado, mais suave. Normalmente, inclusive, homens preferem pêndulos mais pesados. Mulheres normalmente preferem pêndulos mais delicados e mais leves. Dependendo do tipo de trabalho, vamos supor que eu estou pesquisando dentro para um testemunho, qual cristal que eu vou utilizar para emissão. Então eu tenho uma lista aqui com vários cristais e eu só preciso que o pêndulo me dê um sim, para que eu encontrar os cristais necessários. Então, nesse caso, eu gosto muito desse garoto aqui. Ele é meio parrudinho, ele é meio estranho, né? Ele, perto de outros pêndulos, ele é um cilindro, ok? Esse daqui é o pêndulo dupla harmônica. Mas você pode utilizar um outro pêndulo cilíndrico qualquer para esse trabalho. Então, por que que eu gosto desse pêndulo? Porque eu tenho vários pontos a pesquisar. Vários.
E muitas vezes eu vou precisar colocar o pêndulo na mesa entre uma análise e outra. Então, por que que eu uso esse pêndulo? Porque ele é prático para o que eu preciso. Vamos supor, pesquiso aqui. Não, não é. Pesquiso aqui. Não é. Pesquiso aqui. Não é. Resolvo parar um pouco? Eu não preciso de me preocupar, é só colocar ele na mesa. Ele não sai rolando, ele fica em pé. Eu utilizo muito esse instrumento, por exemplo, quando eu vou regular instrumentos radiônicos com o uso do pêndulo. Então, nesse caso, eu gosto muito desse pêndulo, porque geralmente eu vou utilizando para regulagem, coloco ele na mesa. Pego de novo, depois coloco na mesa. Então, como vocês podem ver, o que guia as minhas escolhas dos instrumentos está muito ligado ao uso que eu darei ao instrumento. Agora vamos lá. Uma dica. Agora eu vou falar aqui para vocês o que vocês devem ter em mente na hora de escolher um pêndulo para adquirir, na hora que vocês forem comprar um pêndulo. Por todos esses motivos que eu elenquei, é interessante que você tenha alguns pêndulos que você possa utilizar em momentos específicos. Lembrando que aqui nós estamos falando de pêndulos de uso geral, ok? Nós não estamos falando de pêndulos técnicos. Pêndulos de uso geral, que são aqueles que nós utilizaremos na maior parte da atividade radiestésica. Como eu escolho um pêndulo? Na hora de comprar, sempre dê uma certa atenção ao fabricante. Procure saber qual a procedência do instrumento, ok? Fabricantes que têm uma boa reputação normalmente produzem pêndulos de boa qualidade. Quando você não sabe quem é o fabricante, você pode ficar em dúvida. Algumas dicas. Pêndulo porta-testemunha. Se você for comprar um pêndulo porta-testemunha pessoalmente, não deixe de observar qual espaço interno que esse pêndulo possui. Isto é extremamente importante, porque dependendo do tamanho do espaço interno, você não conseguirá colocar praticamente testemunho nenhum. Então, dando um exemplo aqui para vocês, esse meu pêndulo aqui, por exemplo, ó, internamente, ele tem isso daqui de espaço. Tem dois dedos de espaço. É um espaço bom para um testemunho. Tem um outro pêndulo porta-testemunho que eu utilizo. Assim, ele poderia até ser um pouco menor do que esse, ok? Mas quanto mais espaço tiver, melhor. Esse daqui, por exemplo, é um modelo Mermet. Ele tem uma boa cavidade porta-testemunho. Não sei se vocês conseguem ver também, mas é possível colocar o dedo, né, dentro do pêndulo. Então, assim, você tem uma cavidade mais larga. Ela é menor, mas é mais larga. Muito interessante para um testemunho que às vezes é um pouco largo. Então, isso é uma característica muito interessante. Uma outra coisa que eu levo em consideração, não é obrigatório, aliás, se o pêndulo não se comportar dessa forma, não quer dizer que é um pêndulo ruim, mas eu particularmente levo isso em conta na hora de comprar um pêndulo. Eu costumo fazer esse teste com o pêndulo, eu costumo pegá-lo, dois testes, primeiro, girar a corda para ver se o pêndulo está no seu eixo central, ok? Se o pêndulo tiver um pouquinho fora, não é que tem grandes problemas, mas às vezes a pessoa, quando ela é mais detalhista, como é meu caso, ela pode se incomodar com esse tipo de coisa. E numa análise de radiestesia, a gente tem que estar o mais tranquilo possível. Como eu sou fabricante também de instrumento e sou bastante detalhista, então qualquer coisinha meio fora do lugar, certas horas, me incomoda. Um pêndulo, se ele estiver levemente fora do eixo, ele não vai inviabilizar o seu trabalho. Agora, se ele estiver muito fora do eixo, pode atrapalhar sim e facilitar a geração de movimentos menos precisos, ok? Essa é uma coisa. O segundo teste que eu faço quando eu tenho acesso ao pêndulo é assim, esse teste. Eu faço esse tipo de movimento e eu fico observando quanto tempo o pêndulo vai demorar para parar. Quanto menos tempo ele demorar para parar, melhor é. Então, nós pegamos, por exemplo, um modelo como este, ok? Observe que rapidamente ele para. Enquanto um modelo como este, por exemplo,
dado o seu formato, eu não sei se vocês conseguem, mas ele vai ficar se mexendo ainda há muito tempo. Isso não quer dizer que o pêndulo seja ruim, ok? Mas eu particularmente prefiro esses, que param mais rápido. Por quê? Porque durante a atividade radiestésica diária, se você trabalhar por longo período, muitas vezes o pêndulo está assim, ele está na mesa. Você vai pegar o pêndulo, colocar. Nesse momento, quanto mais tempo ele demorar para ficar parado, mais tempo você vai ter que esperar para começar a sua pesquisa. E eu gosto realmente de pegar e começar rápido. Então, tá aqui, coloquei no local, eu quero começar a minha pesquisa, ok? O pêndulo está aqui, eu peguei aqui, ótimo. Então, tempo para pegar, começar a pesquisa. Se eu pego o pêndulo e ele demora muito, isso significa que eu tenho que ficar esperando até ele parar, ou tenho que parar ele com a mão toda hora. Então, nesse aspecto, eu prefiro esses pêndulos que param mais rápido. Então, são duas dicas aí, e eu espero que sejam bastante úteis para você, ok? Gostou desse vídeo? Mais uma vez, nos ajude compartilhando, dando joinha, se inscrevendo no canal e todas aquelas ações caridosas que ajudam a todos. Então, forte abraço, até o próximo vídeo.